velho. Ih, tem uma metrô na Tijuca, eu nem sabia. Mas se ele tiver geladeira... Mais 3, 4 Cuidado, entendeu? Bota mais gás, uma fazenda, prende aqui. A Júlia tá no bloco. Eu não sei se ela vinha pra praia. Oi, tudo bom? Prazer te conhecer no celular com 20 anos de idade. Claro, vai ficar encharcado aqui.